aproveitar, aproveita aí, isso é bom. De vontade para manter a nossa tradição, a nossa cultura, sabendo que as gerações mais antigas vão desaparecendo e as novas têm outros caminhos. Mas manter a nossa cultura, manter a nossa língua e as nossas tradições é um desafio do futuro. Espero bem que os jovens tenham isto em consideração. Primeiro, este carro agora que está lindíssimo na Praia do Espírito Santo, e com flores, estiveram trabalhando imenso, né? E flores naturais, hortênsias. A flor regional dos Açores. É verdade. E pronto, as pessoas muitas sentadas, algumas a desfilar e também muitas a trabalhar. É. Vê-se aqui umas senhoras a partirem massa também. Exatamente. Já nos ofereceram alguma massa, mas ainda é cedo para começarmos a comer, não é? Já nos ofereceram massa, já quiseram dar leite, mas deixamos isso para mais tarde. Vamos esperar pelo carro do vinho. Aqui à maneira. Aqui está. Olha, muito bom! Qual é a organização? E o vinho, já, eu não te disse para esperar pelo carro de vinho que era bom. Isto é do Fórum Sports. Fórum Sports também que este fim de semana está o restaurante aberto para almoços e jantares. Até olha, domingo. Olha, já estou à prova. Ok, deixa-me provar que tenho as mãos aqui ocupadas. Eita, que churisco! É um churisco do Fórum Sports, muito bem. Maravilha, agora olha, para olha, olha, agora o vinho, olha, olha, toma lá. A gente queria o vinho, não era? Muito bem, Marani, olha. Tem aqui o vinhozinho para provar. Já vai dar para ele. Muito engraçado, cara. Aqui a gente vai comer o nosso, olha. Olha, 10 horas da manhã e a tomar o um vinhozinho. Vinho com linguiça. Olha, a saúde, Sr. Jorge. A saúde, é verdade. A saúde. Às 10 da manhã, linguiça com vinho. Nunca me lembro, mas pronto. É. Entusiasmada aí a tirar fotografias. Não, estou a fazer um vídeo para o Carlos, para pôr no Facebook. Ah, está bem. Quero vamos lá convidar os nossos mais ouvintes. Mas logo quero também que um selfie à gente para o Carlos pôr no Facebook, está bem? Quem estiver a ouvir, visite a nossa página do Facebook, wgfd.com no Facebook. Tem sim, muitas senhora. Coisas para mostrar e quem não pode vir cá este ano, para o ano, põe nos teus planos, venha visitar Forever nas festas de Bibinho e Espírito Santo. Sim, senhor. Vais-me tirar aqui uma fotografia ao pé dos bois, lá ver se são bons amigos.
amo firmemente, que este bar vai acabar. Mantenho-me firmemente, que este bar vai acabar. Agradeço a toda a gente que nos está a escutar. Agradeço a toda a gente que nos está a escutar. Negra,
verdade, é o rancho folclórico, há o infantil e também há o adulto. Em South River, em São do New Jersey, não é? Viva New Jersey! Viva!
vamos à praia. Na areia vamos cantar. E não há lágrimas na saia, na bruma do nosso mar. Praia dos três vitórias, desse de vinte mil. Let's go.